Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Vamos continuar aqui o nosso projetinho do Keystone Cappers, feito aqui com Allegro na linguagem C. A gente deixou assim, né, com os objetos do nosso cenário, escada rolante aí funcionando, ok? Bacaninha, formação aí diferente. Joia, joia. Vamos continuar. E aqui a gente vai estar configurando o nosso radar, né? O personagem vai estar andando ali e a gente vai mostrar a posição dele no mapa. Para isso eu vou criar duas variáveis de tipo float, que tem números quebrados, com vírgula, ponto no caso do inglês. E eu vou inicializar a posição X com 160 e a posição Y com 474. O marco zero ali do nosso mapa. Vamos criar um retângulo pequenininho para indicar o personagem, a posição dele. Posição X, posição Y. O X mais 4 é o comprimento. O Y mais 6 é a altura. Ok? Tudo na cor branca. E vamos fazer um teste. Belezinha? Tá ali o pontinho branco no nosso marco zero. Onde começa, a gente vai pegar o tamanho inteiro desse mapa e vamos fazer um cálculo aí de acordo com o número de telas na tela que a gente está. Então beleza, a gente já tem o marco zero onde começa, né? Vamos fazer a posição Y, que é a mais fácil. A gente vai simplesmente pegar a altura de cada andar, vamos dividir aí por 90, que vai dar certinho. Vamos multiplicar isso por 10, né? E a gente vai ter uma estimativa de onde o personagem vai estar na posição, né? Aqui no caso é o andar de baixo, ele está lá embaixo, o quadradinho está embaixo. Vamos ajustar aqui, eu vou remover um na divisão e vou multiplicar isso por 15, vai dar certinho, beleza? Ó, joia, joia, é uma estimativa da posição em que ele está. Bom, agora eu posso estar trocando de andar e o nosso radar vai estar repassando isso. Pegar o elevador aqui, vamos para o andar de cima, ó. Ele subiu, está acompanhando. Joia. Agora vamos para o último andar, tem que pegar a escada rolante, né? E joia, joia. Funcionando aí no eixo vertical. Agora vamos fazer o horizontal, que é o X, e é bem mais complicado. Aqui eu vou pegar inicialmente a posição X do personagem. Tá vendo? Ele se movendo. Só que não bate, né, com o tamanho do nosso mapa. Então eu vou dividir isso por 1.9, que é a estimativa do tamanho do nosso mapa. Ok. Joia, joia. Ó, o tamanho do mapa inteiro. Só que quando eu troco de tela, ele volta para o começo, né? Não é isso que a gente quer. Então vamos ter que quebrar a cabeça aí para resolver. Bom, primeiro eu vou pegar a estimativa de uma tela. Pode ver que ele chega no final, ó, dá certinho. Ok? Então vamos pegar a estimativa de acordo com o número de telas, que são 8 telas, né? De 0 a 7. Então eu vou dividir tudo isso aqui por 8, que é o número de telas. E a gente vai ter, para cada sala que ele se move, ele vai aumentar somente uma tela. Bacaninha, na escada rolante ali, ó. Somente uma tela. Bom, o que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai dividir pelo número de telas em que a gente está. Então eu vou adicionar mais tela vezes 52. Ok? Então, estou na tela 0, não aumenta nada. Estou na 1, vai aumentar uma tela. E assim funciona o nosso mapa certinho. Ó. Começa daqui. Toda vez que ele troca de tela, ele adiciona mais um. Bacana, deixa eu pegar o elevador aqui. Vou ir por cima. Joia, joia. Beleza? Foi até o fim certinho. Confesso que aquele 52 ali foi meio no chutômetro, né? Bom, agora a gente vai colocar sons no nosso jogo. Eu vou colocar aqui uma pastinha chamada sons com
com 4 áudios. Eu baixei do próprio jogo. Deixa eu mostrar aqui. Bônus, o hit, passo e o pulo. Bacaninha? Então vamos criar um sistema para utilizar eles. Primeiro a gente vai criar os ponteiros. Sample, tudo de maiúsculo. O pulo, o bônus, o hit e os passos, né? O passo aqui. Vou criar uma variávelzinha de controle, chamar ela de som. Belezinha. Agora a gente vai lá para o controle, né? Onde vai acontecer a maioria dos eventos com áudio. Quando eu colocar para baixo, eu quero cortar o som do passo. Eu vou deixar o passo repetindo infinitamente aí. Então, quando eu abaixar, ele para o som do passo. Quando eu pôr para a esquerda, eu quero ativar o som do passo. Ele está andando, né? Então, eu vou colocar aqui. Se caso o som for falso, não tem nenhum som rodando agora, eu vou mandar tocar o som do passo. Vou colocar aqui o pan, os canais, a velocidade é normal, é 1000. E ele vai ficar repetindo. Aqui é true, né? Você pode pôr o número 1 aí também. Tanto faz. Eu vou passar o som para 1, porque agora ele está tocando. Joia? É uma espécie de controle aí. Bom, agora eu vou fazer o write quando estiver indo. É a mesma coisa, só colar aqui. Som do passo, passa a ser 1. Bacana. E por último, eu vou cortar o som, né? Se eu não estiver indo nem para a esquerda, nem para a direita, eu vou passar o nosso som para 0, não está mais tocando, e vou mandar parar o som dos passos. Belezinha? Vamos testar para ver. Joia, joia. Ele para o som quando abaixa, quando eu deixo de ir para a esquerda ou para a direita. E agora a gente vai fazer o próximo, que é o som dele pulando. E aqui no espaço, né? Toda vez que eu pressiono o botão de pular, eu vou passar o som para 2, agora é um outro som. Eu vou parar o som dos passos também. Estou pulando, não quero mais que ele ande. E vou dar um play no som do pulo. Mesma coisa, 128, 256. O som completo. E ele não vai repetir, é só uma vez. Belezinha? Aqui embaixo, quando ele estiver no chão, eu volto ele, se ele for igual a 2, né? Se estiver tocando o som do pulo, eu volto ele para 0. Vamos testar para ver. No elevador aqui, fica tudo mudo, só vai funcionar quando eu sair dele. Bacana. Bom, vamos continuar aqui. Agora a gente vai fazer o ladrão. Tem aqui todas as imagens que eu printei, que dei um print ali no jogo, e são 5 imagens. Belezinha? A gente vai pegar o tamanho dele do mesmo sistema que a gente fez lá com a matriz. Só que aqui eu já vou contar direto. Aqui eu tenho o chapéuzinho, 1, 2, 3, a testa aqui 4, o nariz dele 5, a boca 6 e 7, o pescoço 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e o pezinho ali, 20. Essa aqui é a altura, é o número de linhas. Agora a gente pega o número de colunas, que é o personagem maior, esse aqui, parece, né? Começa aqui no braço, 1, um bloquinho, o ombro, 2, pescoço, 3, 4, queixo, 5, nariz, 6 e a mão, 7, o pezinho lá na ponta, né? 8. Beleza? 20 por 8. É o número de linhas e colunas que a gente tem no nosso mapa. E é só preencher com as cores, né? 2
é a cor branca, 4 é a cor cinza, e assim por diante, né? 7 é a cor da pele. Vamos lá, eu já vou colar direto, porque eu já mostrei como faz, para a gente ganhar um tempinho. Vamos vir aqui no nosso objeto, vou criar um objeto, dar um nome para ele. O pessoal pode criar suas artes aí também, aqui é um exemplo, né? Chamar aqui de bandit, que é bandido. Isso é estranho, pessoas assaltar o supermercado vestido com a roupa de presidiário, né? Nem vai chamar atenção. Beleza, tá aqui todos os sprites do nosso personagem, que eu peguei usando a imagem, usando este método aí. É bom o pessoal fazer em casa, né? Que é legal e não é tão complicado. Aqui eu vou criar um ponteiro para o nosso inimigo. A gente sabe que tem que dar um nome diferente, né? E aqui eu vou criar ele. Enemy. O sprite é o bandit. Posição X 80, posição Y 200, tanto faz que a gente vai mexer ele. 0 é o flip, né? Aqui a gente vai usar para poder virar ele. Ele tem 8 colunas por 21 linhas. Tem o 0 também, né? E o tamanho aqui é de 5 por 3, ok? Quase o mesmo do nosso personagem. Beleza. Vamos exibir ele, o sprite 0, né, que é o padrão. Está na frente do pilar. Vamos trocar de estágio aqui. Vou colocar no 0. Belezinha. Está aí o nosso personagem. É o 0, é o primeiro, né? Ih, acabei fechando. Então, vou trocar aqui. É só trocar o sprite, o número 1. Eu tenho o próximo, o 2, eu tenho o próximo, e assim por diante. Ok? Bom, agora que a gente tem um controle de todos os sprites, eu só vou fazer um contador, porque eles vão estar passando em sequência, infinitamente. Vamos utilizar a variável T de time, que a gente separou ali. Ele vai estar contando aqui até 38, né? Depois volta a ser 0. Então, a gente já aproveita. Só que a velocidade dela é muito rápida, então eu vou colocar toda vez que ela for par, ok? Aí o nosso personagem, 2, 4, 6, 8, 10, assim por diante, até dar 38. É um atraso para o nosso personagem estar trocando de sprites, beleza? Enemy que aponta para sprite mais mais. Só que tem um limite, a gente tem 5 sprites. Foi maior que 4, né? Que é 5, mas o 0 também conta. Então, ele volta a ser 0. Aí, ele começa a mostrar todos os sprites de novo. Belezinha? Bem simples, né? Para a gente finalizar aqui. Ah, aqui é enemy, né? Que aponta para sprite. Joia, joia. Tá aí o nosso personagem se animando. Exibindo aí todos os sprites. Bacana. Bom, eu vou fazer um sisteminha aqui para poder estar trocando de face, né? Virando para um lado, virando para o outro. Só para a gente ver se funciona o flip. Bacaninha, ficou doidão. Bom, é isso aí. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Mais para frente a gente vai continuar. A gente já fez bastante coisa, né? Tem que colocar uns inimigos de exemplo aqui. E dar movimento para o nosso bandido. Também movimentar ele no nosso mapa. E é isso aí. Espero que o pessoal tenha gostado. Quem gostou, dá um like. E até a próxima. Valeu, galera. Falou.